Quê? Desmontei tudo. Tirei tudo aqui, ó. Puxei pra fora. Tá filmando não? Não. Mais um vídeo no canal. É tudo isso aí, força? Tudo Não, é que eu tô ganhando neném. Ui, tá batendo na caixa no módulo, rapaz. Deixa eu bater essa pé. Seu Tem maluco. que alisar a mulher, a caquinha era borracha. A sonzeira prateada agora é esse aqui, ó. É, Esse é o tuti-tuti, porque som mesmo acabou. acabou. Acabou, né? Acabou porra nenhuma. Vai ter som? Vai. O retorno? É o retorno. Ou o som do... Jason. Hã? Jason. Ou o som do prateado é esse Você aqui? viu que sonzeira da porra? Rapaz, a galera que assistiu o nosso shot aí vai ver que explodiu o ouvido deles. Vou guardar. Então vai lá, vai lá. Ixi. Tu tá bom pra dirigir, não? Tô bom. Então vamos ver. E aquela moto? Vamos ver se tu tá bom pra dirigir, então. Eita! Derrubar aquela peste lá. Derruba nada. Faz um zerinho de ré lá, um zerinho de ré. É nóis. Vai vendo, pra você ver como é que vai. Eu achei que ia ter Você andar à frente? Agora eu vou guardar o outro. Vamos ver. Tem que abrir, né? Rapaziada do canal. Mas tu é um baitola. Tô no seu nariz. Vai ter. Esse não faz, né? Esse não faz, né? É o quê? Esse não faz, né? Ah, rapaz, tão maluco? Cadê a música? Cadê a música? É trabalhar no resgate. Tem música nenhuma, não. Olha a sonzeira do Luizinho. Essa é a sonzeira que ele tem. O prateado acabou. O prateado acabou. Ó, até colocou o nome dele aqui, ó. É Luizinho. O prateado acabou? O quê? Acabou o som? Quem? Do prateado? Não. O Thiago vai voltar com raiva. Vai voltar com raiva? Porra, esse não quer levantar o vidro. Ah, já sei. Ele é enjoado esse carro aqui que só a pé. Se não pisar no freio, desliga. Sai daí, rapaz. Fecha não. Vai, beixa. Feche lá, então. Tá fechado já. Oi, então agora acabou. Tá tudo certo aqui agora? Certo. O prateado não vai molhar as botinhas mais não? Não. E cadê a Caia? O cara tem que fazer, uma coisa de cada vez, né? Tem colocação na bicicleta.
Você não vai não. Ô, Você não vai não. Eu duvido que tu ponha. Eu duvido que tu ponha. Rapaz, mas tu é um baitola mesmo. Você vai enxugar, baitola. molhar aquela peste ali da moto. Só pra você largar de ser bonzinho aqui nessa hora na casa dos outros. Olha lá. Tu é um baitola, você vai enxugar. Ó. Você vai enxugar. Olha lá, meti água naquela porra. O pessoal vai ver como se alguém enxuga uma motinha pra ficar bem limpinha. Bem enxugadinha. Pegue o pano. Tu é doido, maluco? Você é papel? A galera vai ver como se fica enxugadinho. Jogadinho? Ai, ai. Pessoal que tá assistindo a gente no canal aí, já se inscreve. Deixa seu like. Compartilha com a galera aí. É vídeo eu, Luizinho. Esse caboclo aí que é enjoado, é um cavalo. Ele é enjoado, ele é um cavalo. Ele é um palhacinho. Tudo é ele. Tudo. Chug. Isso é condução pra caba safado. Um homem desse andar com o carro desse aqui. Rapaz, é uma vespa. Não tem vergonha de andar com isso aqui não? É uma vespa. Um homem desse tamanho? É uma vespa. De mulher isso aqui, rapaz. É vespa, rapaz. Olha, tu é 125 cilindrada. É forte, moço. Não é fraquinho igual você não, baitolo, não, rapaz. Condução pra caba safado. A mulher. É de mulher isso aqui, rapaz. Aí. E a bicha tá bonitinha, né, rapaz? Deixa eu ver. Aí. Ó, esse pano aqui é do prateado, hein? Ó, aí Eu sim. não gosto de mexer com essas coisas, não. Esse pano aqui, ó. Aí, ó. Tô bom. Agora aqui, ó. Aqui, ó. Ainda manda ainda. Que hora que é, Fernando? Tá 5 pra hora de eu ir embora. 9h30. 9h30. Na casa dos outros, assim, no saco. Ei, cara, peste. Tá sujo. Agora pega a cera, a cera. A cera também. Cera é um monte de bosta de galinha que eu vou passar. Pega a Grampix. Ó. Grampix, trim, patrocina. É, tem que fazer o som do astro. É o som do Astra. Som do Luizinho do Astra. É esse agora. É só isso aqui, é surpresa, Acabou. né? Acabou. O Astra do Luizinho, do prateado. Sonzeira. Acabou? Acabou. Até o próximo vídeo. Tchau. Falou? Falou? Falou.